Bom dia, sétimo ano. E aí, já lavaram as mãos? Vamos lavar a mão, moçada. Então, o que vocês acharam dessa semana? Foi legal? Vocês gostaram do jeito das aulas, do vídeo da semana passada, da forma como a gente teve nossa aula de 40 minutos essa semana? Então, vamos continuar então, né, com esse tipo de aula e vídeo, tá? Então, para essa semana, vamos abrir nossa apostila lá na página 78. Lá embaixo tá falando assim: o uso da tecnologia na arte. Aí embaixo tem uma obra de Jean Leonardo, Light Alien, que é uma performance fotográfica. Olha só essa imagem aí que eu vou colocar na tela. Essa obra dele, ele usou muitas cores, tá vendo? São efeitos, né, de luzes com recursos de fotografia, né, que a gente usa hoje usando celular. Tem uma obra aqui muito legal que foi feita pelo meu marido, Douglas. Ele fez uma foto usando bombril com fogo, né? Junto com os amigos dele. Olha que legal que foi essa foto. Dessas fotos a gente consegue fazer usando alguma luz, né? Segurando alguma luz. Na página 79, tá assim: a arte pode ser criada a qualquer instante. Atualmente, a tecnologia tem sido incorporada cada vez mais à arte. E muitas linguagens propõem novas maneiras de realizar criações artísticas, como o audiovisual. A linguagem audiovisual se refere às propostas artísticas que combinam tecnologias de áudio e de vídeo. Essa linguagem pode ser vista no cinema, na internet, na videoarte, na videodança, na videoinstalação, nas salas de exposição da arte, nas instalações, na performance e na videoperformance. Os artistas contemporâneos que trabalham com a linguagem audiovisual, conhecidos como artistas multimídia, realizam pesquisas sobre novas tecnologias e recursos tecnológicos. Dessa maneira, são desenvolvidas maneiras de criar e projetar imagens em alta resolução e com som de qualidade, trazendo novas experiências e sensações para o público, reinventando caminhos na arte. Um exemplo é o trabalho do artista multimídia Jean Leonardo, que trabalha com a técnica conhecida como light paint, pintura de luz, ou pintor de pinturas ligeiras. Nessa técnica, a luz passa a ser mais que um ponto luminoso. Controlada e com foco, a luz delineia os movimentos de um objeto luminoso, uma combinação de luz manipulada, coreografia e fotografia. Observe. A tecnologia da dança não se enquadra somente em uma única linguagem artística. Existem diversas maneiras de associar a tecnologia à dança, por exemplo, na videodança e na dança telemática. Novas tecnologias e recursos tecnológicos permitem na dança a interação com sons, luzes e imagens. Por exemplo, na dança do Wiki Crew Orquestra, grupo japonês de dança de rua, a tecnologia é compreendida como a extensão do corpo que permite a construção artística do grupo, com uma coreografia sincronizada com os efeitos das luzes que se apagam e acendem em sincronia com os movimentos. Vamos ver um trechinho dessa apresentação? WCO, como também é chamado, cria danças unindo coreografias e músicas de hip hop a incríveis efeitos de luzes LED, gerando um espetáculo de tirar o fôlego. Aí na página 80 vai mostrar uma projeção mapeada. O que que seria uma projeção mapeada? Eles pegam, né, um prédio inteiro e aí eles conseguem projetar uma imagem, né, num prédio completo, como nessas imagens aqui que eu vou mostrar para vocês.
Esse tipo de projeção mapeada é muito usada hoje, por exemplo, em eventos, como cantatas, shows, eventos de final de ano, principalmente, né? Eu vi no ano passado algumas fotos de alguns amigos foram para Cuiabá e viram algumas projeções mapeadas, né, em alguns prédios da cidade. Aí na página 81, ele vai pedir para a gente criar alguma foto, né, usando essa técnica de light paint. Você vai olhar aí no seu celular, tá? O recurso que tem para fazer esse tipo de imagem. E você vai trabalhar com alguma luz que você tem em casa, ou uma lanterna de outro celular. Eu vou colocar aqui para vocês alguns exemplos de outros aplicativos que vocês podem baixar e usar. Então, mãos à obra. Sexta-feira, não esqueçam do caderno de desenho, tá? Da apostila, lápis de cor, prepara tudo, que nós vamos ter uma atividade bem legal para a gente fazer na nossa aula presencial. Então, boa semana para vocês!